Quando se fala de rap em Big Game, o time é referência. Nós já não damos a fazer música, agora estamos a fazer ciência. Mesmo assim esses motherfuckers querem competir, mas eles bem sabem, somos best rappers da city. Qual é a marca? Como era suposto nós estamos a fazer. Qual é a marca? Pediram vibe, nós estamos a trazer. Qual é a marca? Metade do mundo estamos a convencer. Qual é a marca? Bife conosco, vocês vão perder. Qual